Saudações a todas e a todos. Eu me chamo Tássia, eu sou da graduação de Letras da Universidade Federal da Bahia. Sou orientanda da professora Norma Pereira, professora de Filologia do Instituto de Letras da UFBA. Integra o seu grupo de estudos, o Escrito e Práticas Culturais, que é vinculado ao grupo de pesquisa Nova Estúdia é Filológica, e hoje eu tenho o seu trabalho intitulado O Enclausuramento Feminino em Conventos e Recolhimentos na Bahia Colonial em Documentos Manuscritos, resultado do meu ano de pesquisa com Bolsa PIBIC e UFBA. Eu estive inserida no projeto de pesquisa Filologia Textual, estudo de práticas culturais na capitania da Bahia com um plano de trabalho, transcrição de petições e estudo das práticas culturais relativas a mulheres na capitania da Bahia. O nosso corpus, que eram é um documentos manuscritos coloniais, eles foram selecionados no acervo do Arquivo Histórico Tramarino, que está disponibilizado online pelo Projeto Resgate, uma iniciativa da Biblioteca Nacional. E a nossa base teórica era de caráter multidisciplinar, uma vez que esse tipo de estudo ele tange várias áreas do conhecimento, né? Estudo léxico, já, já que os documentos foram escritos em um português de outro século. Estudo da paleografia, que vai ali estudar a escrita, da diplomática, que vai estudar as formalidades documentais, da codicologia, que estuda as características extrínsecas do documento, e da história cultural, que vai nos permitir entender o que é que estava sendo escrito ali naqueles documentos. É, nós buscamos documentos que em CTO falasse falassem né, sobre a a clausura feminina em conventos e recolhimentos, né? Que eram casas de clausura. E nós observamos as diferentes justificativas para a entrada de moças nessas instituições: a educação, a devoção, a preparação para o matrimônio, a punição para as mulheres consideradas adúlteras. Nós observamos que certas moças elas possuíam assim certos privilégios para entrar. Por exemplo, moças que sabiam latim ou que sabiam tocar algum tipo de instrumento. E aí eu faço a ressalva de que nem todas as moças poderiam ter esse tipo de instrução. Então aí essa instrução estava ligada diretamente com o um poder socioeconômico mais elevado. Eu trouxe aqui o um fragmento de um documento onde uma madre ela solicita a entrada de duas moças que têm aptidão para a música em um convento. Diz assim pelos muitos anos e por morte de religiosas neste convento de Santa Clara do Desterro da cidade da Bahia onde sou indigna abadesa, me acho com muita grande falta de religiosas músicas assim para o canto de órgão como do para o canto chã com que se louva Deus nosso Senhor no choro nós já podemos ver aí esse jogo de interesse eu trouxe agora o documento completo para que nós possamos observar aí algumas questões paleográficas como, por exemplo, as consoantes dobradas. A primeira palavra que eu coloquei em evidência foi anos. Anos está escrito com dois N's. Era muito comum, como também era muito comum a ausência de fronteira entre palavras, como, por exemplo, de religiosas. De religiosas está grafada juntas, não tem esse espaçamento entre elas, né? Era muito comum, às vezes, por conta da pressa mesmo. Outra coisa que a gente quer muito recorrente nos documentos é as abreviaturas, que a gente pode ver até hoje em dia, né? É, a primeira abreviatura que eu trouxe foi Vossa Real Majestade Vossa e Real, grafado com V e R, respectivamente e Majestade, Uma abreviatura ali por suspensão, né? ou seja, a ausência do final da palavra e Majestade, uma abreviatura por letra sobrescrita, ou seja o início da palavra está em evidência enquanto o final está ali em expoente também Francisca, uma abreviatura por letra sobrescrita, para que nós possamos observar que nomes próprios também eram abreviados. Para finalizar, eu faço a ressalva da importância desse tipo de estudo, né, que toca tantas áreas do conhecimento e que nos permite observar e refletir a influência do passado no presente. Eu deixo aqui meus agradecimentos a todas e a todas, a comissão do evento. Ao PIBIC, à UFBA, à minha orientadora e ao grupo de estudo Escrita e Práticas Culturais. Muito obrigada.